Não faço meus julgamentos pelas estrelas. Embora conheça bem a astronomia, mas não para adivinhar o azar ou a sorte, as pragas, as privações, ou as mudanças de estação. Nem posso adivinhar o futuro próximo, dando a cada um a sua tormenta, ou dizer aos príncipes se tudo passará, predizendo o que apenas os céus podem trazer. Porém, retiro a minha sabedoria de teus olhos, e, eternas estrelas, neles entendo a sua arte, pois, juntos, vencerão a verdade e a beleza, se de teu próprio ser verteres o teu alento. Se não, isto, eu prenunciaria. Em ti, toda a verdade e beleza findão.